Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo vamos praticar a resolução de uma equação polinomial do segundo grau utilizando a fórmula resolutiva, também conhecida como fórmula de Bhaskara. X ao quadrado mais 11x mais 24 deve ser igual a zero. Quais são os possíveis valores para x que tornam esta igualdade verdadeira? Vamos lá! Nós vamos começar identificando os coeficientes associados a esta equação polinomial do segundo grau. Esses coeficientes a gente indica pelas letras A, B e C normalmente. A corresponde ao coeficiente do termo em x ao quadrado. Neste caso, você está vendo aqui apenas 1x ao quadrado. Então, podemos dizer que para esta equação polinomial do segundo grau, o coeficiente de x ao quadrado é 1. Agora, o b corresponde ao coeficiente do termo em x. Neste caso, ele vale 11. C corresponde ao coeficiente independente de x. E neste caso, ele vale 24. Beleza? O nosso próximo passo vai ser determinar o valor do delta, o discriminante associado a esta equação polinomial do segundo grau. A sua fórmula é assim: b ao quadrado, em seguida você tem menos 4 vezes a vezes c. Delta é igual a b ao quadrado menos 4ac. Vamos ver como é que fica a aplicação desta fórmula neste caso. Começamos por b ao quadrado. Aqui o b vale 11, então eu vou escrever 11 ao quadrado. Em seguida, eu tenho o menos 4 da fórmula. Ele multiplica o valor do a, que neste caso é 1, e a gente vai multiplicar também pelo valor do c, que é 24. Ótimo! 11 ao quadrado é 11 vezes 11, que, portanto, é 121. Se você precisar, verifique. Agora, menos 4 vezes 1 é ainda menos 4. Todo número multiplicado por 1 dá como resultado ele mesmo. Mas eu ainda vou multiplicar por 24. Muito bem! Talvez você queira fazer 121 menos 4, mas não pode. A prioridade é da multiplicação. Então, esse 121 eu vou apenas repetir. Aqui está. Em seguida, eu vou fazer esta multiplicação: menos 4 vezes 24. Na multiplicação de dois números com sinais diferentes, o resultado é negativo. Então, menos 4 vezes 24 é menos 96. Beleza? Finalmente, 121 menos 96 é igual a 25. Se você precisar, verifique. Ótimo! Agora que a gente já conhece o valor do delta, podemos passar para a próxima parte. Nessa próxima etapa, eu vou utilizar a famosa fórmula de Bhaskara, a fórmula resolutiva para uma equação polinomial do segundo grau. Eu escrevo aqui um traço grande de fração. Acima dele, eu tenho o oposto do valor do b. Uma vez eu vou fazer a conta com mais, outra vez eu vou fazer a conta com menos. Em seguida, eu vou escrever a raiz quadrada do delta. Lembre-se que o delta a gente já calculou. No denominador aparece o dobro do valor do a. Então, esta é a fórmula resolutiva, também conhecida como fórmula de Bhaskara. Vamos partir agora para a sua aplicação. Começo escrevendo o oposto do valor do b. Neste caso, o b vale 11. O oposto de 11 é menos 11. Uma vez farei a conta com mais, outra vez farei a conta com menos. Aqui eu vou escrever a raiz quadrada do delta. Neste caso, a raiz quadrada de 25. Essa raiz quadrada vale 5, porque 5 é aquele número positivo que, multiplicado por ele mesmo, dá 25. No denominador, eu escrevo o dobro do valor do a. Como aqui o a vale 1, bom, o dobro de 1 é 2. E vamos em frente. Como neste caso o delta foi positivo, teremos duas soluções diferentes. Uma delas que eu vou chamar de x1 e a outra que eu vou chamar de x2. Uma quando eu fizer a continha com mais, outra quando eu fizer a continha com menos. Acompanhe. Eu vou colocar aqui um traço de fração. Agora vamos com calma. Menos 11 mais 5. Repetindo, menos 11 mais 5 dá menos 6. É isso que eu escrevo bem aqui. E o denominador vale 2. Ótimo! Agora a gente vai fazer a continha com menos. Veja, menos 11 menos 5. Repetindo,
menos 11 menos 5 resulta em menos 16. E o denominador vale 2. Muito bem. Agora que nós já conhecemos as soluções, podemos colocá-las dentro do conjunto solução. Raciocine comigo. Aqui nós temos a fração menos 16 sobre 2. Toda fração corresponde a uma divisão e dividindo menos 16 por 2, você encontra menos 8. É isso que eu escrevo bem aqui. Aqui nós temos algo semelhante. É uma fração, corresponde a uma divisão. Menos 6 dividido por 2 é igual a menos 3. É isso que eu escrevo bem aqui. Ótimo! As soluções são os números menos 8 e menos 3. A ordem em que as soluções aparecem aqui dentro do conjunto solução não importa. Então, eu poderia ter escrito primeiro menos 3 e depois menos 8, sem problema. O que importa é que esses números são soluções desta equação. Em outras palavras, se eu substituir x aqui e aqui por menos 8, eu vou ter uma expressão numérica cujo valor de fato é zero. O mesmo acontece se eu substituir x aqui e aqui por menos 3. Com parênteses, com cuidado, eu vou ter uma expressão numérica cujo valor de fato é zero. E isso só ocorre para estes dois números. É por isso que eles são as soluções desta equação. Então, você sempre pode utilizar esta técnica para resolver uma equação polinomial do segundo grau. Mas agora eu vou trazer uma dica que você pode utilizar para resolver a equação mais rapidamente. Acompanhe. A técnica que eu vou explicar agora é conhecida como soma e produto. Veja bem. Quando o coeficiente de x ao quadrado for igual a 1, as soluções vão ser dois números cuja soma vai ser igual ao oposto do b, neste caso, o oposto de 11, menos 11, ok? E esses mesmos dois números, quando multiplicados, terão como produto um valor igual ao c, neste caso, 24. Então, se você for capaz de determinar dois números cujo produto seja 24 e cuja soma seja igual a menos 11, você vai determinar as soluções da equação. Pensando um pouco, fazendo algumas tentativas, você poderia lembrar que 3 vezes 8 é igual a 24. Porém, 3 mais 8 não é igual a menos 11. Se você sabe lidar com números inteiros, você ia lembrar que menos 3 vezes menos 8 é igual a 24 positivo, pois na multiplicação de dois números com sinais iguais, o resultado é positivo. Agora, adicionando menos 3 com menos 8, o resultado é menos 11. Então, os números procurados seriam, de fato, menos 3 e menos 8, pois a sua soma seria menos 11 e seu produto seria 24. Fica muito fácil aplicar essa técnica quando A vale 1. Você vai procurar dois números cuja soma seja o oposto do B e cujo produto seja igual ao C. Se você encontrar esses dois números, você resolveu a equação apenas com cálculo mental. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Compartilhe este vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!